Fez a coisa certa. Um dos homens do Perseus está fora da jogada. Jura? Eu queria ele vivo. O MI6 podia ter tirado muito mais dele. Não se vence todas. Agora vamos dar o fora de Berlim Oriental. A informação do Volkov confirma o que a gente temia. O Perseus contrabandeou.